gente! Oi, gente linda, que eu amo demais, tipo, demais mesmo. Gente, olha, hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês que vai ser uma trollagem com a minha amiga, com a Letícia, gente. Ela é minha amiguinha, que eu amo muito ela. Aí eu vou fazer uma trollagem com ela, gente. Ela vai pirar, tipo, pirar. Eu já comecei a fazer a trollagem, gente, então vamos ver aqui. Olha, eu mandei isso daí, como vocês estão vendo. Agora vamos escutar o áudio. Meu Deus. Gente, não ficou tão assim, gente, mas tipo, ela não gostou muito, mas tipo, eu vou mandar aqui a outra coisa, peraí. Gente, tá aí, ó, tipo, ela tá doida, meu, eu vou dizer assim, eu não... Aí, ó, meu, ela tá doida, peraí, eu vou mandar o resto. Pera, gente, vou parar que a internet tá bem pertinho de cair, peraí. Gente, agora vamos ver se ela caiu no trote, né, não sei, gente. Ó, ainda não terminou o trote, gente, mas vamos ver se ela caiu, não sei se ela vai cair, mas tudo bem. Desculpa, gente. Gente, meu Deus, eu sou tipo doida. Meu Deus, que diabo que foi isso aqui? Então, gente, olha, eu mandei isso. Que eu nunca soube o que você sente. Só queria ouvir você dizer: quero só você como minha amiga. Gente, vamos ver o que ela fala, né? Vamos ver isso daqui, gente. É um grupo que eu tenho, gente, tá bom? Um grupo que eu tenho. Olha, gente, você não sabe quem é. É o João Vitor. Ele é o Playboy, sei lá, gente. Gente, é minha amiga Marília. A Marília, isso daqui. Ela fez um canal no YouTube novo agora, que é canal da Marília Alves. O outro, porque ela... Eu tenho um vídeo dela aqui, gente. Vamos esperar ela, pode dar Lelê. E vamos ver o que ela falou, né? Peraí, gente. Meu Deus, a minha internet já ela cai. Tá aí, gente, olha o que foi que ela falou. Pera, deixa eu tirar aqui a música. Gente, ela falou: Duda, você é minha amiga. Mas, eu vou falar, gente, eu vou falar assim. Mas aconteceu uma coisa que eu fiquei muito magoada, que me falaram. Mas só que eu tava falando com as pessoas e elas falaram um bocado de besteira, dizendo que você me chamou de vários nomes. Você sabe muito bem que eu não gosto disso, entendeu? Então, pois é. Eu tentei que a gente ficasse amiga, virasse amiga, mas tipo, não deu certo, entendeu? Pois é. Gente, não deu certo a porra do... A merda do áudio. Vamos mandar de novo aqui por mensagem. Eu sou beijo. Eu sou Jesus, você me odeia. E eu tentei muito pra que a gente
Gente, ela tá doida. Meu Deus. Gente, depois eu vou fazer com a Marília, tá? A Marília. Gente, olha esse daqui. Você sabe quem é ele? Ó, pera. Merda. Pô, cadê o vídeo dele, meu? Cadê, merda? O vídeo tá aqui. Não, madrugas não. Tá aqui, gente, o vídeo dele. O Bruno, que é o... Não sei nem que sabe o nome disso aqui. Gente, ela respondeu. A Vitória. A Vitória não, gente, não. Uma pessoa. Gente, será que eu falo agora que é um trote? Peraí. Peraí, gente, é que eu vou falar. Gente, ela tá doida, meu. Gente, vamos terminar aqui a trollagem, né? Vamos lá. Ler. Merda. Pau. Pronto. Meu Deus. Vamos ver o que ela fala, gente. Meu Deus, gente, ficou muito massa, gente. Gente, então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, se inscreve no canal. Deixa o seu like e até a próxima trollagem, gente. Meu, foi muito foda. Tchau, gente.